A bola está rolando no brinco de ouro. É o terceiro confronto de hoje. Todo mundo de verde. Verde escuro para o time da Guerreiros. E verde, claro, com detalhes em verde limão para o time da Jovem Prox, que vem com 1. É o Geilson no gol. 3 é o Alepena, 10 é o Elinho, 11 é o Miller, 7 e 8 é o Brunão. 81 é o Gabriel e o Caio Galani, irmão do Brunão, o patrão do time, é o camisa 84. E o time da Guerreiros vem com o Cleiton, número 1, tá lá no gol. Doutor Alex é o 2, 3 é o Barreto, 7 é o Nico, 9 é o Giovani. E o 10 é ele, que é o rei do olé, Parangolé, tá ali esquentando o banco um pouquinho. Gabriel recebeu do Brunão. Times vão se estudando. Pegar um bom dia do nosso cornetarista oficial, ele que tá aqui, o homem que curte o salaminho fatiado, é o Bill. Bom dia a todos, ó, quase lá, bom dia a todos novamente, terceiro jogo de domingo, Jovem Prox e Guerreiros, os dois times de verde, dois times que a Guerreiros vem de uma vitória, a Jovem quer recuperação, um bom jogo que vem aí por aí, ó lá. Olha o Elinho, a bola passou por ele, melhor pro Cleiton. Avançando, time da Guerreiros. Barreto pede pro Alex vir. Brunão na marcação. Alex recebeu. Nico. Alex, pode bater daí se quiser. Ajeitou pra esquerda, jogou pro Barreto de primeira volta com o Nico na direita. Passou, cortou o Elinho. Ajeitou o Alex, Giovani. Na parede, achou. O toque do Nico foi errado. Gabriel, Brunão foi. Ajeitou, pode bater daí, bateu! Por cima do gol do Cleiton, que já veio do outro jogo, agora para completar o time da Guerreiros. O Cleiton veio fazer o reforço, deu um probleminha com o goleiro da Guerreiros, e ele vem para reforçar aí. Já fez um excelente jogo. Olha o Nico, bateu! Para fora, em linha de fundo, só corrigindo o número do GG, é o 23. Geilson, goleiro da Jovem Prox. E o Cleiton já jogou um jogo. É o camisão do time da Guerreiros. Tiro de meta, Big Box já cobrado pelo Geilson. Olha ali, cai o Galani, faz a Gaia. Ganha de novo em cima do Barreto. Olha o Brunão, ajeitou, pode bater. Cai o Galani, recebeu. Olha o Gabriel, pode bater daí. Linha de fundo, o Cleiton agradece. Tiro de meta positivo, Express já cobrado. Gabriel deu o bote em cima do Barreto, ajeitou. Brunão pede um pouquinho mais para trás. Era um contra-ataque perigoso, hein, Bill? Ele deu o tapa muito na frente, o Brunão não ia conseguir chegar. Pediu para ser mais centralizado nele. Exatamente, já temos lateral. Candreva, que o Caio Galani já cobrou com o Elinho. Ajeitou, Gabriel. Por elevação, passou pelo Nico, Caio Galani no peito, na caixa, no chão. Faz o desvio, Nico. É apenas lateral para Jovem Prox. Volta do outro lado, Brunão. Com ele, Doutor Alex. E quem chegou estilo praia? Ei, Maurição. Maurição Pagode. Esse é fera, hein? Doutor Alex faz o corte, faz interceptação. É apenas lateral para o time Jovem Prox. É o lateral Big Box que o Caio Galani vai repor a bola em jogo. Nico faz o corte. Giovani recebeu, olhou, girou, ergueu a cabeça, vira no meio da quadra. Nico ajeitou, pode ser agora. Entrou na área, a bola correu mais que ele. Chutou pra fora, não teve desvio no Geilson, é apenas tiro de meta. Candreva já cobrado. Galani, Elinho, organiza o time. Brunão, sempre ele lá na frente pra fazer o pivô. Chegando a marca aí de 4,5 jogados, é o primeiro tempo. Campeonato Interno Futsal 2023, segundo semestre, é aqui no Bugrão, é aqui no único campeão brasileiro do interior. Doutor Alex tenta fazer o toque, é apenas lateral. Candreva para o time do Geilson. E aí, Bill, jogo morno, equipe se estudando, pouco vai, pouco vem. Ainda não teve aquele que mais, né? Tá muito cadenciado o jogo, tá esperando
oportunidade para fazer alguma jogada. Vamos ver agora. Olha, o Elinho recebeu do Galani. Giovani na cobertura, teve desvio em cima dele. É apenas escanteio, big box, que o Elinho vai fazer a cobrança. Gabriel pediu, cobrou, curtinho, curtinho. Um tiro em cima do... Olha o Nico na cara do gol, saiu, Geilson tocou, Geilson! Tentou jogar por debaixo do Geilson e sobrou em escanteio. O clube da pequena trinta cobrada, o Dr. Alex jogou com o Giovani, 3 na marcação dele. Olha o Nico, não recebeu. A bola também foi um tijolo do Dr. Alex ali pro Nico, que não entendeu nada. É, o jogo parece que colocaram uma câmera lenta, o negócio tá meio assim, slow motion, que fala, né? Slow motion. Exatamente, isso que eu falo, o dicionário corrige a gente. E tá meio devagar o negócio, e até a saída do Geilson ali foi meio em câmera lenta. Mas o jogo vai pegar fogo, tem hora que encaixar a jogada, você vai ver, ó lá. Você sabe como que é devagar em espanhol? Diga. Despacito. Caramba, hein? Isso. Pô, o futsal também é cultura. Giovani, despacito pra trás. Doutor Alex, recebeu. Giovani, de novo, ergueu a cabeça, olhou. Gabriel, vem na marcação, prefere tocar pro Alex. Faz o toque errado. Brunão tenta roubar a bola, não consegue. Melhor pro Alex, sai jogando. Tá chegando um craque aqui, daqui a pouco a gente vai pegar uma palavrinha dele. Lá vem. Time da Jovem Prox. Ajeitou com o Brunão, tira, doutor Alex. Lá vem aqui, vem dar um bom dia pra nós aqui, o craque do Steam Camp. Fala aí. Monstro. Bom dia pra todo mundo aí, vamos pra cima, Bugre. Quem fez o golaço hoje? Porra, cara, você já foi um golaço? Vamos pra cima, o negócio é de futebol, é isso, é arte. Grande Lelinho Leandrinho de Paula, esse menino sabe fazer gol, sabe fazer golaço, é isso aí. Que beleza, hein? Nós tava discutindo aqui, eu e o Bill, se era gol, golzinho, golaço, golzão, gol de tudo quanto é jeito, nós tava falando, né, Bill? Foi demais, hein? Parabéns pelo gol, vou falar pra você, hein? O domingo... Olha o Nico na trave! Pera aí, Bill, segura a onda. Me levei pro jogo. Ajeitou, Gabriel. Lá vem. Segura a bola. Elinho. Faz o toque errado. E aí, Bill, conclua. A gente estava até comentando entre a gente, sim, que esses gols deixam o domingo da gente mais alegre, né? A gente que fica aqui narrando e comentando, quando vê uns gols desses, não tem como a gente não falar assim, cara, que golaço, velho. É bonito de ver. É quase um prazer de estar em quadra. Olha o time do Guerreiros. Toma a bola, time da Jovem Prox. Miller ajeitou, jogou na frente, saiu o Cleiton. Já liga rapidinho com o Nico. Contra-ataque, o time de verde contra o time de verde, verde-limão. Olha ali, tenta fazer o toque, afasta, Gabriel. O camisa 81 joga lá na frente, afastando o perigo. É apenas lateral, clube da Picanha Trend, que o Dr. Alex já fez a cobrança. Barreto. Giovani, 2 na marcação, ele encontra o Nico mais recuado. Lá vem, doutor Alex, chutou de biquinho, olha o Giovani! Não consegue dar o toque ali na cara do GG, a bola saiu em linha de fundo, apenas tiro de meta, Candreva já cobrado. Elinho deixou com o Miller. Gabriel recebeu, organiza, posiciona o time, Geilson também. Nico vem na marcação. Ajeitou. Por elevação pro Miller, fez a bola passar, correu, pegou. Pode deixar com o Elinho, deixou ali, ajeitou, entrou na área, cortou para um lado. Olha o Miller, bateu na trave, Cleiton! Defesaça do Cleiton no rebote. Um chute colocadinho do Miller. Retoma a bola o time da Jovem Prox. Gabriel, girou, Galani. O outro Galani tá no banco, tá esquentando o banco, que é o Brunão Galani. Miller. Tocou no meio, Galani. Miller vai passar, doutor Alex na marcação. Tocou de calcanhar, olha a jogada, bateu. Cleiton! Jogadaça do time da Jovem Prox. Uma trama ali, quase fazem o gol. Cleiton com a pontinha dos dedos. Olha ali. Miller, ajeitou, olha o Galani!
não acertou a bola saiu em linha de fundo, em tiro de meta positivo, express já cobrado. Nico recebeu do Giovani, vem passando tranquilamente, avançou, Caio Galani tenta passar, opa, é falta. Falta do Caio Galani em cima do Nico. É a Jamanta versus o Chassi de Grilo. Quase amputa a perna do Nico ali na marca de 10,5 jogados. É falta para o time da Guerreiros. Autorizado Giovani. Ajeitou com o Barreto de primeira. Nico no pé de ferro com Galani. Jogou lá. Geilson afasta Giovani. De novo vem avançando o time da Guerreiros com o Barreto. Giovani recebeu. Olhou para um lado, olhou para o outro. Galani na marcação nele. E o Nico faz a tabelinha. Bateu. Desvio no Elinho. É tiro de canto visual. Ex Campinas. Giovani. Posiciona, ajeitou para dentro da área. Faz interceptação. Elinho por elevação. Mas a bola foi de lado. É tiro de meta. Big box que o Cleiton vai colocar a bola em quadra. Alex recebeu. E que ele tá dando ali. Valeu, meu querido. Tudo de bom. Ótimo domingo. Bom domingo pra vocês aí. Deus abençoe. Abraço pro craque da Steam Camp que chegou e fez a caixa e saiu vitorioso. E temos substituição, né, Bill? Uma substituição. Primeira vez que a gente vê acontecer no campeonato. Substituição de goleiro. Saiu o Cleiton, que veio para cobrir o espaço, vamos dizer assim, e chega Jair, o goleiro da massa. Jairzão da massa da Guerreiros vem pro jogo. Agora o time da Guerreiros está completo. Olha o Nico! Desvio do GG. É escanteio positivo, express, que o Barreto já está na bola. Geilson bravo, olha o Giovani, olha o Giovani. E a bola sai do outro lado com desvio do Caio Galani. É apenas tiro de lado. Nico já cobrou. Giovani recebeu. Elen na marcação. Barreto fez o pivô em cima do Miller. Giovani ajeitou. Nico domina a bola. Corre dele. Gabriel vem na marcação. Nico para um lado, para o outro. Galani estica a perna. Dá-lhe o bote. Gabriel recebeu. Avançando do outro lado. Elinho. Jogou na frente com o Miller, Barreto na marcação, já saiu dele, entrou Jair, faz o corte e a bola sai em linha de lado. É o lateral, big box já cobrado. Miller, Gabriel ali curtinho, achou o Elinho aqui na direita. Giovani vem na marcação, vira do outro lado com o Miller, pode bater daí se quiser, ajeitou. Pra lá, pra um lado, pro outro. Barreto na marcação, olha o Miller, bateu. Jair! Espalma pro meio da quadra, já sai ligando. Giovani, Barreto recebeu, já liga na direita com o Dr. Alex. Nico pra um lado, tenta fazer a jogada. Sai com bola e tudo. É apenas lateral visual X para o time da Jovem Proxy. Já sai tocando com o Elinho. Recebeu, ergueu de cabeça, corta Dr. Alex ali. No meio da quadra, olha o Nico, dominou, bateu! Essa foi no cantinho do muro do Orley. Bateu no portãozinho, aquele portãozinho das pessoas entrarem, bateu naquele portãozinho ali, pra ver se estava aberto. Exatamente, a bola já voltou, girando ali na quadra com o Dr. Alex, recebeu do Giovani, de Barreto, de primeira. Giovani, achou... Alex, para um lado, Nico, em cima do símbolo do Bugrão. Dr. Alex, recebeu, pode fazer o toque. Giovani, é a opção melhor na ponta direita. Olha lá quem chegou da praia também. Tranquilão, Godoy. É, galera, galera vem tudo da praia achando, o que está acontecendo aqui? Algo novo por aqui. É, acho que na semana passada que estava sol, ninguém veio, né? Hoje que está nublado, todo mundo vem chegando da praia, né? Vai ver que a praia tava nublada, a galera cansou e subiu. Ah, vou jogar um futebolzinho. Ah, eu acho que a praia miou. A praia miou e molhou. Olha o Galani. Pode bater daí, ajeitou. Deixou com o Miller, Barreto na marcação. Lá vem, Gabriel recebeu, posicionou. Giovani tá na marcação dele. Elinho, tranquilamente, recebe.
Vem andando em campo. Ih, sentiu o Gabriel, hein? Foi correr. Eu acho que foi uma fisgada ali, hein? Se foi... Se, acho que pelo jeito é virilha, hein? Se foi virilha, isso dói, hein, cara? Isso é chato, hein? Eu acho que foi virilha mesmo aí. Sozinho já faz a substituição. O Pena vem pro jogo. É, tá sentindo ali, tá com a mão na perna. Olha o outro chegando da praia ali. Que beleza, hein? Tá dias, ele chega de noite. Tá noite, ele chega dias. É, o Dias ontem ele foi participar do evento lá do nosso grande amigo Veinho Caveira, Ação do Bem lá, tava lá dando espetáculos nos campos pelo nosso Brasil. É isso aí, Geilson retoma a bola, arbitragem pede tempo, tempo técnico, é isso aí. Tempo técnico campeão é só aqui no Bugrão, oferecimento para Positivo Express. Tudo de entrega para a sua encomenda rapidinho chegar no seu destino final. Entrega campeã, entrega em tempo recorde é com a Positiva Express. Big Box, esquadrias e alumínios, tudo para a sua casa ficar top. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, cervejinha gelada e também aquela feijoadinha aí, claro. Não podemos esquecer do Torresminho campeão, que o Carlinhos Bololô adora. É isso aí, Visual X, Campinas, comunicação e cenografia, tudo para seu empreendimento, sua balada brilhar e também para sua loja ficar top. Abraço pro Leandro Caveira, esse cara sabe de comunicação visual, já que o time dele não se comunica em campo. E também Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. É isso aí, vai fazer aquele churrascão, vai convidar o narrador, vai convidar o Bill, já chama o Clube da Picanha Trend, que daqui uma horinha nós tá chegando, né, Bill? É só mandar a localização que a gente aparece lá, para falar, oi, cheguei. Oi, cheguei, comer aquela picanha australiana, uruguaia, até a picanha paraguaia, top. A gente aceita, não tem problema nenhum. Se não tiver um chope, pode ser aquela cerveja geladinha que a gente não reclama, não. É isso aí, a bola vai rolar novamente. Geilson já faz o movimento, já liga com o Miller. Tiro de meta, Big Box já cobrado. Miller ajeitou, cortou, doutor Alex, entrou na área, bateu Jair. Pega o rebote, Giovani. 2 contra 3 da Guerreiros, bateu daí, Geilson! Defesaça desse goleiraço, camisa número 23 da Jovem Prox. Joga ali um canudo, o Nico em cima do Giovani, que não consegue dominar, mas um tijolo ali pro Giovani, mas ninguém conseguia dominar, né, Bill? Nem pedreiro domina um tijolo. Ah, o tijolo, você ainda mais que ele vem quadrado, aí que ele não consegue acertar mesmo, né? O Nico tem que maneirar aí a sua força. Medir as forças. Exatamente. Lá vem Giovani, Barreto. Dominou, ergueu. Penta fazer o passe e corta a Galani. Melhor pro Giovani, mas ainda tá na briga, Elinho. Dá uma encontrada ali com o Giovani e é falta para o time da Guerreiros. Oferecimento para Big Box, Esquadrias Alumínios e também Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na tua casa. Falta ali pro time da Guerreiros, em cima do símbolo do Bugrão, autorizado Giovani, sai tocando de lado com o Barreto, Nico faz o pivô, não consegue, vai bem o Pena e dá-lhe o bote por baixo no Giovani. É apenas lateral, Candreva cobrado pela Guerreiros. Nico recebeu, doutor Alex, para um lado, para o outro, Elinho. Nico pedalou, Galani, melhor pro Elinho. Sai tocando com o Pena de biquinho também, Galani, de biquinho, caiu pro Miller, ajeitou, olhou pro lado, doutor Alex afastou, afasta Barreto, contra-ataque pelo meio da quadra, Galani para um lado, pro outro, Giovani afasta, mas já foi marcada a falta e tem cartão, hein, Bill? É, o Caio matou a jogada, né? Senão o Giovani ia dar o tapa junto com o Nico e os dois iam sair na cara do gol. Ele teve que matar a jogada. Mais uma falta pro time da Guerreiros. Ó, o presidente da Guerreiros ali
se achando presidente da Guerreiros ali. Ó, oh, camisa 10 que tá no banco, que é organização, hein? O dono da tribo. O dono da tribo ali tá organizando o time. Pra fazer direito. É, isso aí, autorizado Giovanni de Bico. O que ele fez? Espantou a borboleta que tava na rede. Meu Deus do céu, hein, Giovanni? Que beleza, hein? Obrigado por deixar as cornetagens mais valiosas. Obrigado, Giovanni. Muito obrigado. Olha lá, vem de novo. Lá vem ele, se tocar é bom. Tocou, Nico correu. A bola correu mais que ele, é o lateral Big Box, que o Ale Pena já fez a cobrança. Miller, Elinho, engatou a primeira, segunda marcha, veio avançando, tabelou com Galani, tabelou errado. Lá vem o toque do Miller, faz o desvio, o Dr. Alex pega a bola, volta mais atrás, recua com o Barreto para um lado, para o outro. Giovanni recebeu, Venter passando em cima da linha demarcatória da quadra, tenta fazer o toque ali, Nico. Miller para um lado, para o outro, se tocar é bom, vai bater, daí bateu, Jair, defesaça, espalma para o meio da quadra. Barreto já liga com o Alex, que ligou com o Giovanni, Pena veio na marcação, passa ali o sarrafo, mais uma falta, hein, é a quinta? A quarta. Acho que é a quinta, hein? É, a mesa não se posicionou. Olha lá, agora é a mesa não se posicionou, não. Eu acho que é a quarta falta mesmo. Que é, se não me engano, é a terceira seguida em cima do Giovanni. Né? A quarta falta, mais uma, é a quinta, depois é tiro direto. Faltando 56 segundos para acabar. O dono da tribo, o guerreiro da tribo, está autorizado. Giovanni bateu em cima da barreira, pega o rebote, sai tocando errado. Ligou com o Miller. Quinta falta. Quinta falta agora. Eu tô achando que ele não marcou, hein? Quinta falta. O Caio deu sem bola no jogo. Ah, pois não. Caio, depois que a bola saiu ali, o Caio pegou, deu sem bola no Giovanni na frente do juiz. Aí não tem como. Você pode ver que ele nem reclama. Exatamente. Parangolé falando ali no, na beira da quadra. E o Marlon MacGyver também passa por ali. Barreto na bola. Autorizado. Bateu de bico. Desvio no Alepena. Faz o último toque, joga pela linha de lado, é o lateral Big Box, que o Giovanni já tá lá na bola para cobrar. Faltando 46 segundos para acabar, e agora caiu lá na chaminé da casa do Orley. Vai ter que tirar o Papai Noel, que ficou entupido do ano passado, lá para poder pegar essa bola agora. Meu Deus do céu. Giovanni, olha o Barreto, tocou. Miller. Vem avançando com ele, o Giovanni girou para um lado, para o outro, se tocar é bom. Olha o Elinho de primeira, corta, Barreto sai jogando, puxou, Miller na marcação, tocou. Acho que ele, o Gasparzinho pediu a bola para ele agora. Eu acho que o Gasparzinho estava esperando o toque, ele deu um rastelo na bola agora. Cara a cara com o Geilson, bateu o coice de grilo do Nico. E o Geilson agradece, faz uma defesaça. O Elinho foi essencial aí na volta aí, ó. Já tinha perdido o gol aqui, voltou, conseguiu pesar a perna do Nico. Miller entrou na área, cruzou, Ale Pena bateu pra fora! É apenas tiro de meta pra Jairzão da Massa colocar a bola em quadra novamente. Doutor Alex bateu! Que defesaça do Geilson, mas não valia mais nada. É final de jogo. E o jogo ficou melhor no finalzinho, né, Bill? É, eu falei pra você, tava demorando pra esquentar o jogo. Na hora que esquentou, foi lá e cá, a gente não conseguia nem parar pra comentar. Mas os últimos 5 minutos aí foi muito bom. Faltou só o gol. Quando aí os dois goleiros é os que mais aparecem, a gente já sabe, né? Oferecimento para Positiva Express, entrega campeã, entrega rapidinha, sua encomenda, Big Box, Esquadrias e Alumínios, tudo para sua casa, delivery de carne e cerveja, é com o Clube da Picanha Trend, 50 minutos lá na tua casa, e também Candreva, Caipirinhas, Caipiroscas, aquela cervejinha gelada, e o Torresminho, campeão que o Bill adora, Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para sua balada aparecer lá e brilhar com Leandro Cabeira, intervalo campeão, é aqui no Bugrão, já voltamos com o segundo tempo. Thank you.
A bola está rolando para o segundo tempo aqui no Brincão de Ouro. Time da Jovem Prox e time da Guerreiros. Olha o Nico, bateu lá na igrejinha, atrás do ginásio do Brinco de Ouro. Geilson já repõe a bola em quadra. Miller com o Dr. Alex na marcação, ajeitou para o Pena. Melhor para o Barreto, faz a ligação. Olha ali o Nico, ajeitou o Dr. Alex, vai entrar na área, bateu de bico. 30 segundos de jogo, viu? Dois chutes já da jovem, do time da Guerreiros. É, voltou com outro espírito, né? Eu acho que o dono da tribo ali, o camisa 10, o Parangolé, deu um esporro na galera aí. Falou, vamos jogar bola, galera, senão não vai não. Olha o Nico pegando o rebote. Ajeitou pra direita, Elinho caiu, fez o corte, tá valendo. Na área, Lepena, Elinho ajeitou. Giovani, Barreto, bateu, Geilson. Já joga rapidinho com o Miller, dominou com ele, Dr. Alex, vai entrar na área, 3 contra 1. Miller puxou pro meio da área, puxou, bateu ao lado do Jair, em tiro de meta, Visual X Campinas. Já cobrado rapidinho, a bola já tá aqui na frente com o Nico, Dr. Alex, passou pro Nico. Elinho na marcação, de biquinho. Vem aqui falar pra eu ouvir, vem. Não tô te ouvindo. Carlinhos Bololô reclama lá da arbitragem, reclama em campo, reclama fora de campo. O que, que ele tá querendo? Olha ali o Giovani na cara do gol. Desvio no Galani. É apenas escanteio para Guerreiros. É o escanteio. Big Box, Esquadrias de Alumínio já cobrado. Barreto tenta fazer o cruzamento. Vamos pegar um bom dia aqui do nosso barriga mais redonda, do cara que tá tentando acabar com o futebol, do Bodolô e do Playboy, mas não vai conseguir, né, Bill? Não vai, né? Quer acabar com o futebol de terça, acabar com o futebol de quinta, mas o futebol resiste, né? E teve uma frase que eu ouvi durante a semana que falou que se o cara entrasse, não ganhava mais nada. Então, só pra avisar, né? Olha o Giovani, girou pra um lado, bateu, desvio. Quero pegar um bom dia desse cara aqui, que é contratação de peso pro time da Fúria. Bom dia, senhor Carlos. Bom dia, Du, bom dia, Bill. Falar, hoje ficou mais bonito o futebol, né? Que coisa linda hoje, meu Deus do céu. Bom dia, galera. Esse é o Carlinhos Bololô, do time da Fúria, vem dar um bom dia aqui pra galera, é isso aí. Doutor Alex retoma, avançou com ele, é o Pena, bom dia pra você, meu querido. A Pena passa ali o sarrafo ali no Nico, na marca de 3 minutos e meio jogados do segundo tempo. Ninguém mexeu no placar. Mas já que você quer mexer em alguma coisa, mexe aí no seu celular e baixa o aplicativo Clube da Picanha Trend. Delivery de carne e cerveja, 50 minutos na tua casa. Nico não, Giovani toca com o Dr. Alex e ele faz esse toque aí. É que o Nico tocou errado algumas vezes, então a gente até confundiu o jogador. Miller. Galani recebeu por elevação, desvio no Giovani. É apenas lateral para o time da Jovem Prox. É o lateral. Clube da Picanha Trend, que o Caio Galani vai fazer a cobrança. Jogou no meio. Nico dá o bote no Miller. Vem avançando. Retoma o Miller para um lado, para o outro. Tem falta. Falta anotada para o time da Guerreiros. E quem vai cobrar é o time da Jovem Prox. Rapidinho com o Elinho. Galani. E o Elinho tocou. Pra quem? Gaspar. O Gasparzinho passou com a bike do Zepinho ali, certeza. O Gaspar não participou do outro jogo pra vir nesse, ó. Ele é esperto demais, né? Ele viu que o jogo tá meio devagar, tá ali, tá aqui, ninguém mexeu no placar, tentou fazer alguma coisa. É a hora de eu aparecer no jogo. Mas ninguém viu. Ninguém viu. Olha a jogada, Dr. Alex correu, Geilson na cobertura. É apenas tiro de meta, Big Box já cobrado aqui com a Lepena, recebeu. Jogou com o Miller no meio da quadra. Ele e o Barreto para um lado, para o outro. Olha ali, caiu. É falta.
telegrafou a falta, o Barretão chegou ali e já deu uma sarrafiada no Miller, que já ia cair na cara do Jair. A jogada foi muito bem feita, ele tirou de um lado, puxou do outro, o Barreto já tinha ido, deixou a perna para derrubar o Miller, já vem cartãozinho, já tá na mão do juiz ali, já vai tomar o amarelinho. Tá só esperando o menino levantar. É, anote aí na sua papeleta, cartãozinho amarelinho pro Barretão, tarjeta amarilla, é, yellow card, isso aí. Miller posicionado para o time da Jovem Prox, 3 na barreira, autorizado, pegou espaço, vai sair uma flechada, bateu para fora, teve desvio no time da Guerreiros, e é escanteio, Visual X já cobrado pelo Elinho, volta todo lá atrás pro Geilson, tá parecendo um Kinder Ovo o Geilson, né? Só faltou a fitinha da surpresa, né? Vamos ver se ele não entrega no final, que aí vai ter surpresa, né? Aí a surpresa vai ser contra, né, velho? Aí vai ser pior o negócio. Meu Deus do céu, um cheiro de álcool está rolando no ar. Chegou uma dupla ali. Meu Deus do céu, Dr. Alex. Ajeitou com o Nico de primeira. Elinho, bate a carteira, tenta fazer o pivô ali. É falta. Falta de novo em cima do Miller. No meio da quadra, no meio do símbolo do Bugrão. Caio Galani ajeita. Vai bater direto daí? Não. Tá olhando, tá analisando. O Ale Pena tá lá na frente. Alinho passa. Giovani vem na marcação, mas vai arriscar. Galani bateu. Jair! Defesaça do Jairzão da massa, Bill. Ela tinha lugar certo pra ir ali, hein? Jair fez uma bela defesa agora, hein? Ela tinha endereço, não era endereço da casa do Orley, era o endereço da coruja. E olha que a coruja dorme ali, hein, cara. Ela ia chegar certinho. O Nico tenta fazer a jogada ali com o Giovani, corte, intercepta ali o Caio e o Alepena ao mesmo tempo. Olha o Barreto dando um coice de grilo pro lado. É apenas lateral, big box, que o Elinho já se posiciona ali na marca de 7 minutos do segundo tempo. Geilson recebeu. Aí no caso aqui, se voltar pro Geilson novamente, a bola não passou do meio campo, seria falta. Exatamente. É, sai com ele, a bola não passou do meio campo, não tocou no adversário, ela não pode retornar ao goleiro. É, anote aí na sua papeleta. Treinem também os vídeos, né? Assistam os vídeos para aprender para não fazer igual. Nico tenta fazer o corte. Consegue o Elinho. Por elevação, Nico já cobra o lateral. Tem falta. Uma trombada ali de uma jamantinha e um fusquinha, vamos dizer assim. E a jamantinha das antigas, então é pesada, velho. Pegou no fusquinho ali que tirou do bloco. Desalinhou o para-choque do Barreto, mas tá valendo. É falta para o time da Guerreiros. É, tem mais falta, tem bem mais falta que gol, né, Bill? É, o primeiro tempo já ficou com 5 faltas ali pro time da Guerreiros. E agora tá mais disputado, já tem 5 faltas com 11 minutos de jogo. Giovani tenta fazer a jogada aí, tem falta novamente. É, isso aí, Caio Galani recebeu a falta ali do Giovani. Vai lá, cumprimenta, você não quis pagar a cerveja semana passada, isso aqui você não vai pagar. É, vou mandar o narrador da outra redinha no C aí, você vai ver como é que vai funcionar. Elinho, já liga com o Miller, Giovani na marcação. Ajeitou, Nico, saiu, passou por um, passou por dois, não passou pelo Caio Galani, que faz o desvio. É apenas tiro de lado, big box já cobrado. Doutor Alex já ligou com o Giovani, ergueu a cabeça, voltou com o Alex novamente. Barreto na frente, Alepena, o homem do sarrafo, que faz um toquinho por baixo. É o lateral positivo express. Barreto já colocou a bola em quadra. Ajeitou pro Giovani na direita. Elinho na marcação. Giovani pede pra galera vir. Puxou pro lado. Fechou a marcação. Ninguém aparece pra ajudar. Tá sozinho. Vai, corre lá, Nico. Aparece, dá opção. Eita, nós. Galera do time da Guerreira, você tá com preguiça hoje, hein, Bill?
Negócio não acordou ainda não, já estamos no segundo tempo e o pessoal está assistindo o jogo. Barreto recebeu, olha o Nico na cara do gol, Elinho. Faz o Barretão de bico! Geilson! Defesaça do goleiro Kinder Ovo, tudo de branco do time da Jovem Proxy. Ainda reclama com a galera. Ajeitou Giovani com o Barreto. Caio Galani vem na marcação. Tabelinha entrou na área. E a bola correu mais que o... o Giovani não queria dar a bola, o Gilson, que é bola, é minha, minha. O juiz apitando. Era tempo técnico, GG. O GG tá nervoso, o time não colabora, ele tá soltando os cachorros pra todo mundo ali. Tá difícil, cara, tá difícil. A jovem tem que se aproximar mais jogadores ali pra tentar uma jogada. A Guerreiros até tá criando, mas tá faltando um pouquinho mais de ânimo pro time da Guerreiros. Tá complicado esse jogo, hein? A gente achou que o segundo tempo ia começar como terminou o primeiro. O primeiro terminou muito bem, bem corrido, mas o time parece que não encaixou ainda. Os dois times ainda estão se estudando, esperando uma melhor jogada. Tempo técnico com 10 minutos jogados do segundo tempo, é só aqui no Bugrão. Positiva Express, é isso aí, entrega rápida, entrega campeã, entrega sua encomenda mais rápida. É isso aí, Big Box Esquadrias de Alumínio, Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na tua casa. Candreva, caipirinhas, caipiroscas e tu torresminho mais saboroso do mundo. E o Bill tá com a mão furada, mas quem não tá com a mão furada é a galera da Visual X Campinas. Comunicação e cenografia, tudo para a sua loja, empreendimento ficar top. E a bola já está rolando novamente. Tiro de meta já cobrado. Olha ali, o Miller entrou na área, tocou para o Pena. Jair! Sai abafando o chute do Ale Pena e não deixa o zero sair do placar. Já tá de novo lá na frente. Caio Galani afasta o perigo. Miller vai bater daí, ajeitou para um lado, para o outro. Doutor Alex na marcação, bateu de bico. Tira Giovani. Barreto chama a galera para ver. Elinho volta, recompõe. Nico de primeira. Afasta, Elinho. Deram um gás agora, hein, Bill? Acho que o tempo valeu a pena para conversar entre eles ali, para poder dar um incentivo para os dois times, porque tava faltando esse gás, né, essa vontade. Os dois times estavam muito esperando o que ia acontecer, né? Vamos ver se vai melhorar agora. É isso aí, o time do Ivan Tanque já está posicionado ali para o próximo jogo. Afasta ali a linha dividida com o Giovani. É o lateral Big Box Esquadrias de Alumínio. Lá vem Giovani, leva uma sarrafada por trás do Elinho. É falta. Esse jogo eu tô achando que ninguém vai meter caixa, hein, Bill? Será que vai faltar a caixa? Não pode, né? O jogo não pode ficar sem caixa. Pelo menos um golzinho tem que ter. Olha o Giovani, chute pro lado do gol do Geilson. Já recompõe a bola em quadra. E o Jairzão da Massa agradece, chama a galera. Lá vem, Barreto recebeu. Na linha que divide a grande quadra do único campeão brasileiro do interior. Nico, para um lado, para o outro, Elinho na marcação. Tenta fazer o toque, sai tocando. Ale Pena recebeu, jogou na frente com o Miller. Fez a parede, girou, saiu, bateu! É caixa! No fundo do gol! Miller, o craque da camisa número 11, o craque Romário também usava. Miller, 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 um golaço, abrindo o placar, fazendo a primeira caixa do jogo. E demorou 32 minutos e meio, hein, Bill, para sair a primeira caixa. 20 do primeiro tempo e 12 e meio agora do segundo tempo. Eu falei para você que pelo menos uma caixinha tinha que sair. E ele foi um golaço. Deram o tapa pro Miller. Ele conseguiu girar em cima do doutor. Foi pra cima e deu uma paulada que o Jair nem viu a cor da bola. 1-0, jovem. 1-0, jovem Prox, aqui no Brinco de Ouro. Abre o placar o time da Jovem Prox.
É, isso aí. E o Brunão, o cacique da Jovem Prox, podemos dizer assim? É, ficou meio confuso, mas pode-se dizer que sim, né? É um dos mandatários. Vamos falar, o chefe da tribo, pronto. Isso. Da tribo jovem, lá vem de novo o Miller, bateu. Jair! Defesaça, Elinho pegou o rebote. Jair de novo! Ajeitou, Elinho bateu em cima do Dr. Alex. Pegou o rebote o Miller. Para um lado, para o outro, ajeitou. Valendo, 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 valendo. Lá vem Galani. De novo, passa a bola. Deixa a bola passar, quase faz um corta-luz errado. E a bola sobra com o Pena. De novo, Galani, Giovani na marcação. Por elevação, tocou pro Elinho, dominou de canela, a bola caiu tranquilamente pro Jairzão da massa. Lá vem, Guerreiro, vem com ela, Giovani, Barreto, já tinha passado do lado, aí a galera tá reclamando, mas teve um toquinho ali em cima do Giovani, né, Bill? É, na hora que ele tirou a bola, que ele saiu pra partir com ela, houve a dividida com o Caio e ele deixou o pé e derrubou o Giovani. É a quarta falta para ambos os times. Quatro faltas para cada lado, mais 1-0 para o time da Jovem Prox. Giovani. Tempo técnico é aqui no Bugrão. É isso aí, Giovani ajeita a bola, é fazer a cobrança. E a galera pede o tempo técnico, é isso aí. Oferecimento para Big Box, Esquadrias, Alumínios. Tudo para sua casa ficar top. Positiva Express, entrega campeã, entrega em tempo recorde, entrega sua encomenda na hora certa. E também Clube da Picanha Trend. 50 minutos na tua casa, delivery de carne e cerveja. Aquela picanha australiana, aquela picanha argentina. E a picanha paraguaia que o Bill não fica sem na casa dele. Que beleza, hein? Candreva, Torresminho, caipirinhas, caipiroscas, tudo para a sua diversão em família. E também o Torresminho mais saboroso. E quem tá chegando lá, estilo Hollywood, é ele mesmo, o goiano. Que beleza, hein, Bill? É o craque do Guarani Storm, né, velho? Chegou chegando. Mostrando toda a formosura que ele tem. Que beleza, hein, Goiano? Olha lá o bonezinho dele. Tem até um enfeite na cabeça. Ele diz que não é chifre, que é a lua virada ao contrário, né? Então a gente vai acreditar porque ele é amigo da gente, né? Tá explicado então, né, Goiano? Falta para o time da Guerreiros. Jair se posiciona e ele veio pro jogo, hein? O craque da camisa do número 10. Giovani bateu por cima do gol. Quase acerta no placar lá, que ele não tá gostando, porque o time dele tá perdendo de 1-0. Alepena por elevação. Jairzão da massa agradece, já repõe a bola em quadra. Faz ali uma toca. É falta. Quinta falta para o time da Jovem Prox. É, não adianta reclamar com a mesa não, Barreto. Foi falta. E não foi pouca falta. Foi muita falta, né, Bill? Foi um lençol bonito e a quinta falta tá marcada, né? Eles têm que aproveitar essa situação que pode gerar, tirar proveito disso. Ainda falta 5 minutos de jogo, hein? 5 por jogar e o Bill tá pra cornetar esses 5 minutos aí. Vai autorizar. Apita o árbitro, ajeitou. Giovani deixou a bola correr. Depois quer ganhar o jogo desse jeito, meu querido. Tocou pro Elinho. Barreto faz o corte, já ligou com o Nico. Sobrou cara a cara com o GG. Melhor pro Jailson. Caiu no pé do Miller. Pode ser agora. Ajeitou pro Elinho livre. Pode bater daí. Bateu. É caixa! No fundo do gol! Elinho! Elinho, craque da camisa número 10. Guardaram o estoque de caixa pro final do jogo, mas fizeram pra felicidade do time da Jovem Prox. Amplia o placar. Jovem Prox 2,
Mas o time da Guerreiros não tá morto, mas também não entendeu a jogada. 2-0 Jovem Prox pro time do chefe Brunão 78. A jogada muito bem feita, mais uma ali, ó. A jogada muito bem feita com a saída do Miller rapidinho no meio. Ele encontrou o Elinho do outro lado sozinho. O Elinho teve calma, olhou, pensou, falou pro Jair: segura aqui, essa é sua. Meteu na gaveta, 2-0 Jovem. E o jogo tá rolando ainda, mas, cara, tá difícil pra Guerreiros. Hoje o time não se encaixa e o Nico, que seria o diferencial do time, ele não conseguiu fazer uma jogada boa até agora. Ele tá com preguicite. Aguda. Olha a jogada do time da Jovem Prox. O Alepena sai tocando pro Jairzão, que agradece, que já liga com o Barreto. Lá vem Giovani, não domina esse petardo do time dele. E o Barreto, que fez a cobrança, já recebeu ali o toque. Olha, Galani afasta o perigo. Chega na marca 17,5, é o segundo tempo. É isso aí, Jovem Prox tá vencendo. 2 para Jovem Prox, nada para Guerreiros. Barreto ajeitou com o Nico dentro da área, ajeitou o Barreto, cortou para um lado, para o outro, saiu o goleiro, é caixa! No fundo do gol! Guerreiros! Guerreiros da tribo, guerreiros da tribo, guerreiros da tribo! Flechada fatal, flechada mortal depois do drible do Barreto. É, Barretão! Barretão, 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 camisa 5, diminui o prejuízo. Jovem Prox 2, time da Guerreiros 1. Olha o Jairzão trabalhando. É, uma jogada bem centralizada ali, Giovani, Nico, Barreto. Barreto teve muita calma novamente, tirou, só deu, olha lá. Barreto entrou na área, bateu de biquinho na trave! Chute fatal, mas a bola não teve endereço. Ela saiu pela linha de lado. É, time da Guerreiros voltou pro jogo. É, a jogada foi muito bem feita. O Barreto teve a calma de fazer o primeiro gol e agora perdeu o segundo ali, uma bola na trave. Contra-ataque, olha o Elinho, parangolé, passa o sarrafo no Miller. É, tá agarrando mesmo. A gente tá vendo aqui que tá agarrando, né? Acho que o Barangolé quer chamar ele para almoçar em casa, né? Alguma coisa assim, abraço de amigo. Mas é a quinta falta em cima do pro time da Jovem. As duas equipes com 5 faltas. A próxima é tiro direto para ambas. É, faltando 1:15 por jogar. O Miriam ainda reclama com a arbitragem. O Elinho tá secando a quadra. É, Miriam, mas é o jogador. O Barangolé vai segurar, vai agarrar aí até dizer chega. Não tem jeito. Até o Geilson reclama, a galera tá ali. É, Brunão veio pro jogo. Autorizado. Ajeitou, bateu! Jairzão da massa só, olha a bola sair em linha de fundo. Olha o time da Guerreiros. Giovani vem cruzando a quadra. Miller na marcação, ajeitou com o Nico. Pode dar um toquinho, tocou, Giovani cruzou, desvio no Brunão, desvio no Elinho. É tiro de lá do clube da Picanha Trend, já cobrado, Barreto já fez o dele, ajeitou, Giovani para um lado, para o outro, tocou errado, passou, opa, não tem falta, não tem vantagem, não tem vantagem, é falta, agora é tiro livre, né, Bill? Tiro livre direto, sexta falta. Agora é o goleiro que tem que segurar a bronca, hein? Agora é o Jair contra o Miller. Ou o Miller contra o Jair. Nesse caso, é o Miller que tá com a bola contra o Jair. Exatamente. Vamos que vamos! É, sexta falta. E pode matar o jogo. Faltando 42 segundos para jogar. É, juizão apita lá, você tem que dar pra trás da marquinha e tal. Parangolé dá um passo mais pra frente, lá veio, bateu, é caixa! No fundo do gol! Miller!
uma flechada fatal, uma flechada mortal no gol do Jairzão, que não pôde fazer nada. Amplia o placar. Jovem Prox 3, time da Guerreiros 1. Olha o Brunão, um chute lá na portinha, quase que caiu no CT do Guarani. Bateu lá na portaria, mas o CT estava fechado hoje, então eles devolveram a bola. Olha o Giovani, o passe do Barreto, tenta a jogada, não consegue, caiu ali atrás do fundo do gol do Geilson, que não tem mais pressa, o cronômetro tá parado, não adianta enrolar, GG, queria enrolar o GG. Quis dar a mão no joelho, dar uma baixadinha, mas o relógio tá parado, não resolve nada. É isso aí, até uma música, dobra a mão no joelho, dá uma baixadinha, vai mexendo. Olha ali, Elinho, é caixa, no fundo do gol! Elinho, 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 craque da camisa número 10. Ainda deu tempo, caixa cheia, guardaram tudo pro final. Elinho amplia o placar, Bill. A jogada novamente muito bem estudada. Deram o tapa, Elinho parou, olhou pro Jair, falou: essa você não vai segurar. Encheu o pé, é o quarto gol da jovem e agora acabou o jogo. Final de jogo, caixa cheia para o time da Jovem Prox. É, ele veio para o jogo, ele veio e fez duas caixas. É o Miller, o craque da camisa número 11, Brunão chamou ele, o patrão chamou e ele chegou. Oferecimento para a Big Box, Esquadrias e Alumínios, tudo para sua casa. Positiva Express, essa galera sabe de entrega rápida, entrega campeã, entrega na sua casa, no seu destino, em tempo campeão. Clube da Picanha Trend, é lá com Felipe Rosselli, é isso aí, delivery de carne e cerveja em 50 minutos, na sua casa. Candreva, o torresminho mais saboroso de Campinas, caipirinhas, caipiroscas e também a feijoadinha, que o Letinho adora e o Bill não fica sem, é isso aí. Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para a sua loja ficar top e a seu empreendimento brilhar, com Leandro Caveira Venazian. Isso aí. Final de jogo, 4 para a Jovem Prox, 1 para Guerreiros da Tribo. Um abraço e até mais.